mais uma segunda-feira recheada de emoção aqui na cabine comigo, Max Time Rafa, Rafael Silva, grande Rafa, está tudo? Boas noites, está tudo em ordem. Vamos lá para mais uma corridinha aqui em Brno. Eu acho que a imagem, porque aqui está, os servidores estão a demorar mais um bocadinho a reagir, mas eu penso que já estamos, deixem-me lá confirmar, que estamos no ar. É uma corrida então do lobby 2, desculpem, do lobby Não, 4, quatro. do 4. É um lobby 4 mascarado de 2, que estes pilotos andam muito, sabes, eu esqueço-me. E estão 7 pilotos em pista, tivemos 3 pilotos que nos avisaram, por motivos de pessoais ou profissionais não podem estar. Há um piloto que não pôde dizer nada, o China, não sei, pelo menos eu não tenho aqui, não me recordo aqui. E há uma vaga, não se esqueçam, se tiverem alguém disponível, queira com vontade para partilhar connosco com os momentos de competição e uma saudável competição, avisem. E temos a estreia aqui de um piloto, não é? Não É é, seu verdade. Rafa? Pois é. É um piloto da minha equipa da Max Team. Da Max Team. Max Team está a investir forte aqui no defeso. Foi contratar um piloto. Não, por acaso já estava nas suas fileiras. E o Filipe Coutinho já correu connosco. E ele foi o primeiro a entrar na party. Eu não sei se foi a responsabilidade em cima dos ombros, porque o Valente disse: vamos lá embora, fechar a Max Team de onde merece. Por mim está onde merece, terceiro lugar está muito bom para mim, está com o aço. Mas o Valente quer mais, é assim mesmo. Portanto, uma boa noite então aqui na. Quem é que estava aqui na cabine? Foi o Revés, boa noite a todos, muita diversão. O Valente, obviamente, a puxar pela equipa. Grego, boa noite a todos, grande Grego. Boas Raposo, diz o Valente. Moura também está sempre. Este gajo está sempre pronto a gozar com a malta aqui. Boa noite a todos, malta. Mas. E o Grego, se força MCF. Rafa, apresenta aí o homem, diz o Moura. É verdade, o Filipe Coutinho já quase não precisa de apresentações, que ele já é conhecido aí por muito, muita malta da comunidade. Ele estava muito motivado e por isso é que ele foi o primeiro a abrir a Aproveitou esta party e tudo vaga, hoje. sim. Fez bem, fez Ele bem, foi o fez. primeiro a abrir a party que ele estava já à espera desta corrida há umas 2 semanas, ele tem estado a treinar bastante. Ele já estava em pista. Atenção, ele já estava em pista. Eu tive que dizer lá ao Filipe: tens que ir para a box, porque os pilotos vão sair todos a box. E ele lá veio para a box, para um bocado contrariado. E pronto, vamos esperar. São 7 pilotos, mas de qualquer maneira, também há aqui o Tito, que se estreou há 2 semanas, assim como ao Pica. E vamos lá ver o que é que isto dá. Boa corrida trepo, boa corrida revés, pumba. O revés não está ao grego hoje, o revés ele está a seguir a corrida, mas não está aqui no lobby, está a seguir em casa, onde estiver. Um grande abraço também para ele. Eu até me confundi, quem costuma estar aqui comigo é o Mojo. Um grande abraço para o Zé, mas ele avisou e eu esqueci-me. E o Rafa aqui veio dar aqui uma mãozinha, grande Rafa, estava desgraçado. Não, isto é difícil às vezes. Malta que vem transmitir ou vem fazer lobby ou seja o que for, às vezes tem imprevistos e é complicado. E agora atenção, Moura, a dizer que a cabine está com uma voz desanimada. Ânimo nisso, abraço à cabine dos Rodrigues. E Ghost, vai já marcar aqui tempo. Não, ninguém marca tempo. Portanto, vamos voltar à Não, nossa eles voz, estão na fase inicial pausada. ainda. Exato. Olha, vamos apresentar os pilotos. O Moura quer. Bora, bora. É, mas apresenta assim mesmo com emoção, ó Rafa. Vamos lá embora. Começar pelo primeiro, vamos para o É o Pica. Pica. Mas que tem que ser que tens que meter emoção, Rafa, olha lá. Temos aqui o piloto Pica com a sua Rafa, Suzuki. mais emoção, Rafa. Ai Ih, Jesus, já Pica! está aqui Mais aos emoção. trambolhões. Eu não sei quem é que viu o Pica e mandou-lhe uma castada, acho que foi Simone. Como é que se diz emoção em italiano? Emozione! Emozione, Simone! Por Ok, acaso não. continua lá, sim. Vamos lá aqui seguir o Pica um pouco. Ele está com a sua Suzuki e vamos ver, ele estreou-se há 2 semanas, não foi? Sim. Duas Dizes ou. tu. Sim, acho que foi duas, foi duas, sim. Eu não tenho acompanhado muito Acho este que foi Lobby duas ou três, 4, no máximo, mas sim. penso que sim. O Mac, com a sua Yamaha, original de fábrica, também já é conhecido. Ele penso que é francês Oui. e. Il est français, il est ami de Quartararo, il est VPV, il est un pilote VPV. É VBB? Sim, Tens Mac. que patrocinar ali O nome, o sim. autocolante no nome dele, Pois pá. é, falta aí. Então temos aqui o piloto MCF, já conhecido, Paulo 81. Ele já foi meu colega de equipa, por acaso. É um rapaz 5 estrelas.
E está aqui com a sua Yamaha original também, de fábrica. Olha, trepa marcar o primeiro tempo, enquanto passas para o próximo. Primeiro tempo marcado por Pepe, trepo. E já a Filipe também a marcar. Próximo. Trepo, que também é um MCF. Aproveitamos já a deixa para apresentar os pilotos MCF. O Trepo penso que está a dominar o Lobby 4 até à data, que está com um grande ritmo para este lobby. Vamos então ver a chegada do Max Team Ghosting, que também promete, pelo que sei. É um piloto também recente, entrou para a primeira corrida hoje. Vamos ver o que nos espera dele com a sua KTM. E E temos falta o Simon, Simone e o Vitor, Simon sim. de 22, que está com a sua Honda. E não Pois é, sei o bem Tito, é o Tito. Tito 7SLO. Eu chamava-lhe Oslo, mas ele o corrigiu-me. título. É o Tito, é o Vitor Calças. Vitor, quê? Calças? Calças, sim. Interessante. É Ele um está grande laranjinha, piloto. Tá. marcou tempo, um tempo Segundo bacana. lugar, sim, segundo lugar. Segundo lugar. 1,59, mas isto ainda vai melhorar. O Trepo Está vai com a ter sua mais. Aprilia. Sim. É a única Aprilia em pista. O Simone não é Temos. novo, diz o Moura, não. Só não Simone. temos aqui Sim. Ducatis. É. Simone é um piloto italiano. Vitor Calças mecânico, não sei grego. Mas pá, não sei. Ele é capaz de fazer as revisões da moto dele. Não sei se consideras mecânico. Eu já mudei umas pastilhas da minha moto. E óleo. Não sei, palavra que não sei. Olha, o O João Tito tem aqui Silva. Sim. um número todo estrambólico. Já viste aí o número do Tito? Deixa eu ver. Ah, pois está, Vê está lá. assim um desenho marado. Deixa-me lá pôr em look back. Olha, o Max Team Olha aí. Ghost ainda vermelho. Ai, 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 ai. Max Team Ghost. Filipe vermelho. Ai, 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 ai. Olha, já agora. Aí vai, mas ele vai cruzar. Reta. E E pole saca! position, 52.8. Ele diz que Um treinou grande esta tempo. semana muito. Andou a ver vídeos no Migas. E sente-se inspirado. Foi o que ele disse. Olha, primeira participação do Márcio Capitão. Que é Max Team, eu conheço o Ma ele também jogou connosco já. Max Team tem um apoio em João Silva, meu puto. Bora, Max Team. O Moura a dizer: deixa os chumos e abre uma cerveja, capitão. Isto Mãos à obra, lugar para o ti, o público João está ao Silva. rubro hoje, pelo que eu estou a ouvir aí. Tá? As bancadas e os comentários, isto está ao rubro. Olha, não Parece sabia uma aqui uma festa. coisa. Há aqui uma novidade, engraçado. Pronto, são curiosidades. Boas, diz o Morguelha, este lobby promete. Mas é o grego a dizer que faz quase tudo. Piloto de enduro tem que fazer mecânica. Ex-piloto de enduro. Ganda grego. Ex-piloto de enduro. Enduro é duro, é que é mesmo complicado. Eu velocidade, ainda era capaz de fazer umas brincadeiras. Enduro é preciso tê-los no sítio. Mas sim, é fixe, é fixe, é fixe. E aqui Ora, a nossa sim. corridinha, a nossa qualificação está com o Está já o Lugo. esperado Max Team e Trepo a lutarem pela pole position. E o Vitor também vai dar aqui um. Vamos lá ver. Depois ali alguns pilotos, o Mec-Mec, o Paulo e o Pica vão tentar é colar-se ao grupo da frente. Não sei. O Simone com mais dificuldades, mas tem melhorado. O nosso amigo italiano. Nosso Simone. Portanto, neste momento então, Filipe Coutinho em primeiro lugar, com 5,2875. A 600 milésimas, praticamente 601, o Trepo. O líder incontestado neste momento do campeonato. O Mec-Mec. Não, o Tito, o Vitor, está em terceiro lugar, a 1,5. O Mec-Mec um bocadinho mais longe, ali um fosso, a 3,9. E depois um fosso ainda maior para o Paulo, deve ter caído. Paulo e Pica estão praticamente no mesmo segundo, a 15 segundos do Filipe. E depois, então, em último, sétimo lugar, o Simone, que vai agora fazer uma volta lançada. Olha, o Paulo vai melhorar, vai entrar na reta da meta, vamos lá ver. Vamos à frente dele o Mac. Ah, eu pensei que estava no Paulo, estava a seguir aqui outro piloto. Esperem aí, Paulo. Exato, tenho o Mec-Mec à frente, vamos lá. Enduro todo terreno motocross, só nunca andei no autódromo. Fogo, que espetáculo. Ora, o Paulo então saca por quarto Subiu. lugar, se passou o Mec-Mec. Subiu. Passou o Mec-Mec ali a Mac. abrir e foi à gravilha. Foi, lá está, ele ouviu falar no Enduro e foi experimentar qualquer coisa de Enduro. Ai, Paulo aqui a. Boa noite. O seu Joker, Sky Prime. Só nunca andei no autónomo. Sim, Aqui espetáculo. é o Trepi e o Maxime Ghosting a arriscarem muito para tentarem marcar melhor tempo ainda. Caíram os dois quase ao mesmo tempo. Fogo. Portanto, neste momento faltam 5 minutos e 48.
O Vítor vai à boxe. Vamos acompanhá-lo aqui. Ele está. Vai... Ai, ele não caiu na boxe por milagre, não sei. Mas vai ali falar com os mecânicos. O Trepo abriu aqui muito. Não sei se vem em volta lançada, mas não deve dar para grande melhoria. Porque o Trepo abriu ali bastante aqui na primeira curva. É, exato, faz um cinzento. Como é que também é cinzento? Pá, e pouca mexida neste momento. Pilotos de elite, diz o Moura. Sim, não tanto cá o Moura, é só pilotos de elite. Isto aqui. Quando Moura está, pronto, é que as coisas equilibram um bocado, tal. Mas o Trepo tem, O vai ter Moura que algum concorrente, o Trepo, não é? tá a brilhar no Lobby 2, atenção. É, mas é pura sorte. Sabes aquela sorte principiante? A malta da Max Team tem treinado bastante, por acaso é uma equipa que tá focada. Está focada os pilotos todos, tanto Lobby 1, Lobby 2, agora nova entrada do Felipe. A malta está Está focada focada, e sim. em lobbies até Tem distintos, sempre um piloto por em cada acaso. assim, um piloto ali para os lugares cimeiros, para cada. Olha, o Moura a dizer refirma aos Jokers, amigas. Ah, então já percebi. Pronto, aí está bem, pilotos de elite. Semana passada era para aprender contigo, agora é sorte, com caraças. Amor, quem me dera andar um décimo do que tu andas? Bem, vão lá embora. Olha o pica, olha o pica! Calma! Vermelho! Atenção! Pica! O Pica, eu acho Pica! que ele é José Teixeira, A está no ver se mesmo pica José qualquer Teixeira. coisa. Vamos lá ver. Eu Terceiro acho que ele quer setor. picar. Vermelho, como é que mais uma volta assim? Terceiro Segundo setor vermelho. vermelho. Não, não, aqui temos uma surpresa, digo-te já. Ai, Jesus! Vamos ter surpresa. Eu vou segurar aqui a moto dele. Vamos lá embora, Pica, aqui vai entrar na reta da meta. Vamos seguir a quem andou aqui em terceira. Ei, ele foi ao. Ah, não. Não, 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 não. Ia Eu fazer um tinha-me segundo agora. lugar Ah, e duas décimas, pá. quase passou o Ghostin, mas conseguiu passar o Trepo. O Trepo. E atenção com o Trepo, agora já está a ver, já tem. Pá, e é fixe a ver aqui. O Trepo tem praticamente passeado. Os outros pilotos tentam, mas não conseguem lá chegar. E agora Podemos aqui, sim. O Pica. seguir a volta Sim. do Felipe, que ele Vamos tá lá, vamos lá. lançado. O Pica está também a melhorar. E o Filipe trouxe aqui este lobby também. Aqui mais alguma emoção. O Simone melhorou. Pá, já não há tempos assim a mais de 15 segundos, o que é muito bom. Olha a Maxima vermelha. Queres ver o lobby 4 nos 51? Pois é. 51 tempo do caraças. Mas o Filipe agora aqui. A prejudicar-se agora no em algumas travagens do segundo setor. E tem um capacete E o com trepo um farol. também está forte o trepo. Só que estão ao contrário, curioso. Vermelho cinza, cinza vermelho. O Vamos lá ver qual Ghost é que tem melhora um nos dois últimos capacete muito setores. engraçado, o Filipe. Deixa só lá ver se os outros capacetes. Não, É mas o. curioso que os capacetes da Max Team são todos iguais e são todos engraçados. Eipá, mas São há aqui todos um bonitos. capacete, eu vou te dizer, o do Paulo, o Scorpion XR1 era o que eu queria comprar. Eu tenho um Exo 510, comprei há pouco, mas o Exo R1, Vai, esse Felipe, vai capacete é melhorar. lindo. Vai melhorar? Estamos aqui a seguir front wheel, vermelho, 1,50, baixou, 52,5. e o trepo, atenção, trepo também vem, Vamos vem ao a trepo, vamos ao vermelho. trepo. Vamos ao trepo, ele está a comer aqui o asfalto todo, o asfalto guincha na passagem dele. Vamos lá embora, trepo. Ih, 0,4. Quase, ele Foi conseguiu o último passar o setor. pica. É, o último Conseguiu passar o setor. pica. O Filipe não deve estar a dar hipótese no último setor. Deve fazer melhor, se calhar aquele gancho na subida, talvez, não? Não sei, ele tinha os dois vermelhos antes do Felipe Pois tinha. marcar a volta dele. Agora não sei se aquilo passaria para laranja ou se mantinha vermelho. Não, mas eu acho que. Ah, ok, pois. E o Simone também vinha melhorar um bocadinho, embora vermelho, cinza, cinza. O Mac com uma travagem muito mais atrasada aqui. Portanto, Mac também. Não, mas o Mac não vem a fazer tempo. Vem a fazer uma volta para tentar ainda fazer uma volta. É a volta lançada. O Simone é que vem. Andiamo, Simone! Vamos, Simone! Mas o Simone não conseguiu melhorar. Vai fazer agora a nova volta. Ele e o Mac. E Simone, ele ia ter que alargar um bocado e vai invalidar. Não, me invalidou, milagre. Trepo, vermelho e cinza, não vem a melhorar. Filipe também não. Mais nenhum piloto a marcar tempo. Temos que Mac, acompanhar o sim. trepo, temos que acompanhar o trepo porque pode sair surpresa nos últimos setores. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver.
Vamos aqui ao trepo. Vamos lá ver se ele está nervoso aqui. Vamos seguir, se calhar, na visão do capacete. Ele vai fazer aqui o gancho. A Por acaso apontar a gosto de fazer moto o. para a subida, Como se estivesse a adoro. pilotar a moto dele. É Gosto de ver como espetacular, se sim. estivesse a Ele pilotar. vai com mais 0.9. Não, não vai dar. Vai com mais 0.9. Portanto, não vai É dar. difícil, é Mas ainda difícil. passa mais uma volta. Se ele não cair. Se Bem ele feito aqui. tiver combustível, consegue. Muito bem aqui o treino, por acaso. O Paulo vem a melhorar. O Filipe também passou ali à frente. Ele vai na mira do Não trepo, conseguiu melhorar. mas ainda fazem uma volta. Atenção, são os Vamos últimos ver. pilotos e eles dois Se e o eles têm Pita. combustível. É. Ai, aqui teria para arriscar muito, não vai dar, não sei. Como ele fez o V. Ele largou, mas conseguiu meter a moto para dentro. Fez aqui uma força do caralho. E quem vem lá à frente também é o Filipe, que vai também marcar o primeiro tempo. A cinza. A cinza. Não chega a melhorar. O trepo. Vai, curioso, a moto do trepo tem é E elétrica. lá atrás há muitas melhorias. Atenção. Ah? E era bom a malta. Ai, o Simone, não cai a Simone, não cai a Simone. Simone caiu, Mac vem a melhorar, vai chegar à reta. E o Paulo vem atrás dele logo. Andiamo, Mac. Vai passar para quinto, pelo menos. Não, não passou. Não passou, melhorou o tempo, não passou. O Paulo também está a abordar aqui a. Está a abordar aqui. Olha, e vermelho para o Filipe, no segundo setor. Vermelhinho, o Felipe não baixa os braços. Paulo melhora 0.6, mas já não chega para mudar de posição. E, portanto, ali à frente é só. É luta entre Filipe e Trepo. O Trepo vai com um esquisito, porque a moto dele. Ai, Trepo acaba de Acabou de cair. cair. Sim. Portanto, Está só mesmo o Filipe. Sim, a praticamente pole está garantida, garantida. já está garantida. Primeira pole da Max Team neste Vamos lobby. ver se ele melhora. Ah, não, não sei se o Moura não. O Moura estava no 3 ou no 4, já não sei. Talvez estivesse no 4, portanto é capaz de ter feito. Não sei se fez. E Filipe aqui. A largar. Ih, a travar muito tarde. Deve ter perdido os travões. Mas deu na mesma para a grande pole position. Vou aqui Ah, sim. confirmar os O resultados. Moura está a dizer que teve no 3, exato. Portanto, é a primeira, acho que foi a primeira pole para a Max Team. Neste momento a MCF tinha as poles, quase todas, acho que o Trepo tinha sempre feito a pole. E força aí, Rafa, pá, muito, aqui algumas viravoltas, não é? Bom. Aqui o Max Team a chegar ao lobby realmente com toda a força, aqui a mostrar ao Trepo que não veio para estar sozinho e veio aqui com um ritmo fortíssimo, fazer a pole position com uma volta espetacular de 1 minuto e 52 e meio, é um grande tempo, com o seu KTM. Trepo em segundo lugar, ele lutou, tentou e também não ficou longe. Vamos ter aqui uma luta. Vamos ter aqui uma luta Sim, na sim. corrida interessante entre estes dois pilotos e até o Pica se mostrou rápido. Então, Para mim é uma Trepo, segundo surpresa. lugar, a Sim. 400 milésimas da pole position, que é praticamente nada. Terceiro lugar, na primeira linha da grelha também, Pica, com a meio segundo, também não é quase nada, praticamente. E segunda linha da grelha, força aí, amigas. Segunda linha da grelha. Eu acho que vamos ter aqui uma surpresa. Eu aposto no Tito para o pódio. Aqui no Vítor, ele ficou ali na meio, ficou 1.4 da pole, mas tem o Paulo, o grupo perseguidor, mais abaixo, está um bocadinho longe, portanto, falta saber se o Tito vai conseguir acompanhar o grupo da frente, e eu penso que sim, e vai sacar um pódio, portanto, em quarto lugar, em quinto, MCF Paulo 81, a 3.1, em sexto, Notre-Ami Mec-Mec, a 4.2, e depois Simone, nosso amigo italiano também, a 4.6, portanto, muito próximo do Mec-Mec, pá, isto aqui. Os primeiros quatro eu acho que vão andar ali entretidos. Vamos lá ver. Quem é que não aposta no Vítor para o pódio? Todos. Exatamente. Tito, mais a segunda para brilhares. Vamos lá embora. Vamos lá, está tudo pronto. Isso. Vou pôr eles mandar eles para a grelha para cantarmos o hino da República Checa. Não, se tu falares em ir para a grelha, o Moura pega logo na carne e na cerveja e vai para a grelha. Tens que dizer para a grelha de saída. E eu, por acaso, a grelha não é muito comigo. Temos que fazer um dia um churrasquinho. E, opá, mas sim, eu acho que ali realmente aqueles três primeiros estou com um ritmo superior. Aqui em Brno, o tempo ainda bem que está poeirinho, está seco. É que isto calhou bem na qualificação e calhou bem na corrida. É solinho nos 2 dias do fim de semana. Sim. Olha, o Moura diz que pode levar a carne. Amor, tínhamos que dividir também, não ias levar tudo a carne sozinho.
Eu fiz uma vez um churrasco aqui na minha casa, pá, com 30 pessoas, meu. Quando vira Balbão, e pá, não me falas em Balbão, esquece-se, Balbão, eu morei lá, sei lá, 10 anos, já nem sei. Morei lá há muito tempo. Eu levo essa Aperta cabeça, tive Filipe, essa diz o Bruno cabeça. Valente. Aperta Filipe. Eu uma vez fiz aqui um almoço em casa, 30 pessoas, meu, era mal a trazer carne, a trazer picante, a trazer molho, a trazer. Fizemos uma caipirinha num balde enorme. Havia caipirinha, copos de caipirinha pela sala espalhados no dia seguinte. Foi espetacular. 30 mil, 30 mil, diz o Sky Prime. Vamos ali ao passadiço Espetacular. Grandes Ares. Exatamente, é isso, é isso. Não falas, pá, já estou com uma lágrima no canto do olho, só quando falas em Valbom, pá, Moura. Ora, quase tudo a verde, falta trepo, que está a tentar então afinar. Há aqui uma ameaça para o trepo. Há aqui uma certa ameaça para o trepo. Ah, mas o trepo é um piloto que ele até é bastante calminho. E olha, eu acho Está que está tudo tudo pronto. pronto. Vamos lá embora. Eu levo a broda 20, isso é 20. Trabalhei em Gaia. Ele sabe, fica. Trabalhei na Couto Ciclar, que em Gaia. Também pai 10 anos, o caralho. Já só falta o carvão, é isso. O carvão traz aqui o vencedor desta prova, porque vai assar muito carvão aqui na pista. Vamos lá ver. Sete pilotos, mas isto promete, pá. Uma luta ali de 3, 4 à frente e falta ver agora onde é que vai se juntar o Tito, o Vítor. E bom arranque de. Arranque de. Ih, o Ghost, o Filipe arrancou mal. Arrancaram todos. Ah, fixe. Arrancou ali um bocado mal. O Piquet está em segundo, mas perdeu já o lugar para o Simão e dá um toque. A E dá um toque, cair acaba. a KTM, pensou? Sim, o Maxime a largar Ai, e a mais um tocar. ali a cair, mais um a cair, A a tocar no valer, sim. piloto. O trepo vai para a frente, como uma bala. E Simone! Bravo, Simone! Um segundo a posição, aguenta, Simone! Não, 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 não cai, não cai, Simone, não! E Mac, Caíram Mac! três, acho eu. Foi, Mac a aguentar aqui o segundo. Olha, Mac, também está todo contente. Simone E já é vem passado por Filipe. o Ghost que tinha caído na primeira curva, já Já está conseguiu ali em recuperar. terceiro, já está ali em terceiro, passou o Simone. Traz o Simone, Simone tem. Ai, Simone vai tentar arrancar por dentro, mas não dá, Simone. A KTM rules aqui. Não, por acaso. Ih, mais uma saída ali atrás, não sei quem foi, foi à Gravilha, uma Suzuki. Não sei se foi dar autógrafos. Portanto, aqui, Mac, então isso. Mac em segundo, exatamente. O Filipe está na perseguição do Mac. Eu acho que vou pôr aqui em câmara para a frente. Porque o trepo está calminho, já com 1,5. O Mac em segundo, então. Com o Filipe. Tem uma distância de uma reta praticamente, a 5 segundos É vai ter que verdade. recuperar muito tempo. O Simone está a ver o Filipe e não está a andar mal. E o Vítor, aqui com o patrocínio da TVC acaba bem. Vambora, Vítor. Já, Vítor vai, já vai sacar mais um lugar, porque o Simone caiu. Aqui na travagem da reta interior, O Vítor está a por um cima. lugar do pódio. Vamos lá, Vítor. Pica então. E o Pica também tem. Ai, Pica a arriscar aqui um bocado. E a cair outra vez O o Simone. Filipe. Não, não, o Filipe. Ei, a moto a Maxime ficar ali no Ghosting. meio, não sei como. Passou o Na tipo por. chicane ele Foi. caiu. Passou o tipo por um lado e pica pelo outro. E Paulo já está aqui na perseguição do Simone. Simone tem Filipe ali à frente. Vambora, Simone. E Paulo, vambora, não desiste, Paulo. Estás aí bem, vamos lá embora. 3 segundos, está ali o Simone à frente. Vamos lá embora. E lá à frente então. Eu não sei se houve ali alguma queda do Mac. Queda do Mac. E Tito está completamente em cima. Tito! Vítor Calças a tentar a sua estreia. Eu acho que o A cair Vítor mais ainda uma não. vez, Quem? Maxime está com dificuldades. O Ui, o Ghosting. Ghost. Eu estava a dizer ao Filipe: esta prova é tramada. Pá. Parece fácil. Esta prova é tramada. O Filipe está ali com azar. Vamos lá embora, Filipe. Gás é para a frente. E o Tito. Atenção, o Tito. Eu vou dizer qualquer coisa porque o Tito de repente afastou-se um bocadinho. Não sei se falhou alguma trajetória. Quem agradece é o Mac. Que já tem 9 segundos, pá. O trepo está a passear mais uma É, o vez. trepo Foi consistente, foi consistente. tá sem pressão e tá tranquilo. Respira Filipe, diz aí o. Leva essas gamas para a entrada. Respira Filipe, diz o Valente. Estava muito nervoso o homem. Eu acho que sim. Acho que o Filipe fez um, pá, um brilharete já. Um pontinho extra na pole. Mas ali teve azar no início. Não sei se houve ali uma queda. Eu vi dois Foi, pilotos a caírem, acho que não é? alargou na primeira curva, Ah, um pouco. ok. E atenção, Pica está a pressionar Mac. Está à distância de 1 segundo e Vítor, a 1,9. Eu acho que aqui é onde se vai passar a ação toda.
porque dois, três pilotos estão muito juntinhos. Eu Ai, penso que agora aguenta. o Maxime. Ai, o Vitor vai largar e a quê? O Filipe vai estar a ultrapassar alguns pilotos que ele supostamente deve estar mais rápido que o pelotão. Atenção que sim, o Filipe tá, o Filipe foi para sétimo, exato. Estão quatro pilotos aqui juntinhos. É o Vitor, Paulo a largar e Vitor e Filipe vai tentar. Não, não vai dar ainda. Ele tem mais andamento. Falta-lhe aqui um bocadinho de consistência à Rafa, não é o Rafa? É, um bocadinho de consistência à Rafa. Esta KTM. Passo a é publicidade, preciso. Mas é verdade. A consistência é. Esta sim. KTM é difícil de domar às vezes. Isto prega partidas se não tivermos com muita atenção. Alguma atenção. E atenção aqui, o Filipe está muito próximo de Paulo. Não sei se vai dar na travagem, acho que não. O Paulo e agora bem. Penso que já não vai mas arriscar. O Paulo tanto. A abrir mais uma vez. Ai ai, Paulo. E ali não sei se espero que não haja toque, porque o Paulo vai fechar a trajetória, mas não. Ele viu, muito acho que bem. O Paulo viu. Ui, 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 ui. Ele viu, mas depois deixou-se aproximar e a roda tocou na. Sim, e agora a próxima vítima é Simone. E vai por dentro e vai já. Não, não dá, não dá, não dá, não dá. Deu um já não dá. Mas ainda bem que ninguém. Sim, ainda ninguém caiu. Houve ali um toque. Caiu. Alguma imprudência. Pá, mas é normal aqui. Um gajo vai com a faca nos dentes e é natural. Não houve nada, portanto siga. E o Simone vem ali atrás. Portanto, agora, Filipe tem dois pilotos à frente, que é o Tito. E o Tito está a tentar apanhar o Pica. O Tito está a fazer uma boa corrida, pá. E o Mac continua ali a 1.7. Portanto, o Mac também está fortíssimo. VPB tá on fire consistente, aqui. Consistente. É VPB, pá. O Mac sendo terrível bom piloto. Apesar de estar a afastar-se do tempo, o tempo estar a conseguir afastar-se, o Mac está a conseguir manter o ritmo e ser consistente à frente do Pica. E que do... não é fácil, que o Pica também anda bem. Yeah. O Pica fez o terceiro lugar, lugar sim, da grelha. Ele está mais próximo agora, 0.8. Mac aqui deve ter falado, mas a arrancar muito bem. Aqui esta subida do Mac foi muito boa. Mas o Pica também não arrancou mal. Aqui para seguir ao S. Ali o Filipe está em cima do Tito. Já eu vou aqui também. Porque, opa, entre o Pica aqui, olha lá ver se o Pica. Eu acho que o Filipe neste momento está a afiar as garras. Achas, está a afiar as garras porque ele tentar, está sim. A ver três pilotos à sua frente que vai ter que os ultrapassar. Vamos lá ver se ele vai tentar já aqui alguma manobra à Miguel Oliveira, que passou limpinho ali. Ai ai ai, mas foi não dá, muito, não muito dá, não dá, ultrapassagem. Não dá. O Tito também assim na travagem, bastante benzinho. Assim. Na travagem o Filipe vai ultrapassar mesmo em reta. E pá, em reta. E a travar travagem bem mais tarde, é. Mas ali. A ir muito por dentro e a defender muito bem também. Muito boa defesa do Tito. Espetacular. E a, pá, muito bem. Mas aqui vai por dentro. É uma tesourinha. Não, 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 não. Não é. Não dá. Mas eu acho que vai em reta. Mas eu a acho moto que vai tá em reta. Mais arranque. A KTM do Filipe tem um arranque muito mais do que a Aprilia. E agora se calhar aqui também o Tito vai tentar aqui a perceber-se aqui das trajetórias e se calhar ir mais por dentro. O Filipe está a ganhar já algum bocadinho de tempo e tem, na verdade, aqui o Mac. O triplo é que já está inalcançado. O triplo já está inalcançado. Tito Lines. Grande primeira participação do Chaco. O Miguel Neves, boa noite, bora Pica. O Pica está em terceiro, está a tentar defender. Kings Ogi. Grande, muito boa noite, um grande abraço. Bem-vindo aqui à comunidade MotoGP Sports Portugal. Estamos aqui com o Lobby 4 em Brno. E efetivamente há aqui quatro pilotos que estão a dar show estes. Quer dizer, tirando o Trepo estava a navegar nas nuvens. O Trepo está nas nuvens, está em primeiro, 20 segundos, dominador absoluto. O Pica, o Mac. E ali vem atrás também, atenção, não podemos esquecer do Vitor, porque o Vitor, se houver aqui alguma coisa, quem beneficia? É o Vitor. É verdade. Muito próximos, reparem, aqui, eu vou por aqui na câmara, se calhar um bocadinho aqui do Mac. Mas a câmara ao contrário, vão lá ver. A cair, ai, a cair já... a Suzuki. Ai, oh, grande azar para Pica. Ai, não, Pica, não. Estes corretores não. Estão tramados. O Pica a cair, muito inglório. Muito inglório. E ali atrás, quem é que vem? Mais atenção, uma queda do Max Team. Ah, o Filipe a cair, estava a passar na... E grande promenor aqui do Mac. A dominar a sua Yamaha Monster. Com o fato que ainda não foi ao chão. Não tem nenhuma machucadela, estamos a ver. E...
E eu acho que O lá Tito conseguiu atrás. passar para terceiro. Ai, cadê do Mac? Atenção, isto volta a animar. Isto volta a Isto, animar. o fato final, quis riscar a ser Exato. ultrapassado, pelo Max Team, que tinha acabado também de cair. Portanto, neste momento, Tito em segundo. Ali eu acho que eu O tivesse acabado, Tito está a dar sorte. está-se a portar muito bem. Olha, Aliás. primeira participação do Figueiredo 97, um grande abraço. Não sei se 97 é o ano de nascimento. Boas, malta. Bem-vindo à comunidade MotoGP Sports Portugal. Temos quatro lobbies aqui. Este é o lobby 4 em Brno, campeonato de MotoGP On Tour. E o revés é dizer: grande trepo, falta eu só para tal luta. Pois foi, porque na outra semana o revés fez uma gracinha. O Então, Figueiredo é da Best Friends, porque o Trepo ganhou, pá, mesmo em cima, houve ali uma luta fenomenal. Muito foi fair play. O Trepo, imagina, eu acho que foi em Indianápolis, o Trepo saiu e, para não tirar proveito, deixou passar o revés também fez o mesmo. E no final acabou o Trepo, acho que caiu. E o revés sacou a vitória, foi fenomenal. Aquela. Portanto, o Trepo, 23 segundos, é um passeio. É um passeio aqui o nosso Trepo. Mais uma vez aqui, a não dar a mínima hipótese. Trepo fortíssimo com a sua onda. Onda Rules. E aqui o Vítor. O seu O primeiro. Vítor Sim. tá muito, muito bom, o Vítor. Opa, eu até vou ver se ele está aqui. Se ele está a suar. Não, mas a viseira negra não deixa ver. A viseira é. Está sol, eu pus uma viseira escura, fez muito bem. Não conseguimos ver a cara se está a suar ou não. Mas eu acredito que não. Ele nasceu para isto. Controla muito bem a moto. Espero eu não estar a dizer isto e eu caia. Não faças isso, Vítor. Vítor em segundo. Depois, Mais uma queda do Pica. o Filipe já vem em terceiro. O Filipe, atenção. Só que vem a 2 segundos. Vai ter que tentar recuperar. Faltam 5 voltas, ainda dá. Ainda vê. E lá atrás, a seguir ao Filipe, vem o Mac. Bravo, Mac. Andiamo. Ah, não é andiamo em francês. É allez, allez. O Pica vem em sexto lugar, está a tentar passar o Paulo. Muito azarado aqui o Pica. E o Paulo, pá, é um dos pilotos mais resistentes deste MotoGP. Ele cai e anda para trás e está sempre, nunca desiste. E o Simone também. Vamos, Simone! Forza Italia! O Simone tem um número também muito fixe. Está com uma onda, como o Trepo, só que falta ali qualquer coisinha. Deve ser uma onda de satélite. Sim, mas o Mir também provou que. O Mir não, Rins. Que a onda de LCR também faz umas gracinhas. Portanto, Tita em segundo. Ghost a tentar e está mais próximo. Estava a 2 segundos e está a 1 segundo agora. Oh, Rafa, o que é que achas que isto vai dar? Pois tu. Isto vai dar em ultrapassagem do Felipe Vai dar, não é? e Mais o certo. Tito Só vai se. acabar por ficar em terceiro, que foi o que tu tinhas dito. Eu puxei-o para um pódio. Eu estava confesado. No. Eu só acho é que o Filipe. Deixa-me lá ver aqui os pneus. Vamos lá ver aqui os pneus. Como é que isto está? Não, o Filipe vai com bons pneus. Atenção. E o Tito? É, está praticamente igual. O pneu de trás do Filipe está um bocadinho mais gasto, mas pouco. Escolheram, acho que escolheram os bons pneus. Talvez médio-médio. Ou duro, não sei. O Filipe, nesta volta, ganhou bastante. Embora agora está. Ai, mas ele a travar muito, sim. Travou mais cedo e abordou melhor o Tito, realmente o Vítor está com mais nervosismo e aproxima-se o grande momento desta corrida, se calhar. É, Vai passar em plena reta vamos ver KTM. se ele vai defender como fez há bocado. Ui, mas o Tito, Mas ele ai, largou. bem, o Tito ia tentar não cair. E O conseguiu, Tito acho que não tentou não caiu. cair. Não, não caiu. Quer dizer que ainda temos animação até a final. E Filipe, grande recuperação até ao segundo lugar, depois de várias E quedas. agora vai ser uma recuperação até ao primeiro lugar. Vamos ver. Não, isso é difícil. O Rafa, são 23 segundos. Eu diria que o melhor é o Filipe. Pá, é uma boa estratégia. Não sei o que é que a Max Team manda em termos de informação no computador de bordo do Filipe, mas eu Já diria dissemos mais para colocar o mapa 3. mapa 3. Eu diria para ele aguentar. O Tito cedeu à pressão, o tempo vai cair. Olha, o Valente outra vez disse que o Bordeaux ia cair, mas depois pediu desculpa ao Bordeaux. Não, mas Porque o Bordeaux o que pode caiu. acontecer aqui e que muita malta pode não estar à espera Sim. é o trip ficar sem combustível.
Ah, isso aí é um golpe de teatro do. Bem, é possível. Ah, o segundo lugar não dá para pagar os donos do fato e da moto. Os danos, pois é. Dá. Sim, para o que ele caiu, se calhar é uma moto nova para Phillip Island. Mas eu acho que cá para ter uma arranja. Com a saída do Miguel, eles baixaram muito o orçamento. E o Mac está a 7 segundos com o Pica. Atenção, o Pica também. Ainda tem aqui uma palavra a dizer. Ele está a ver o Mac. Faltam 3 voltas. É possível. Já ninguém tira o triplo do primeiro. Não, eu acho impossível. Só se. Atenção, que houve ali. Eu lembro-me no lobby 3. Alguém ficou sem combustível mesmo no final. Não lembro quem foi. Eu acho que foi o Vitor. Foi o Vitor. O Vitor ficou sem combustível no final. Portanto, Pica então em 5º lugar. Paulo em 6º. Está a 18 segundos. E é o único piloto com um aviso. E atenção, sabes quem é que tem a melhor volta? É o Pica. É o Pica. Chegou lá e picou a melhor volta. E é mais um pontinho extra. A mostrar que o Pica realmente, se tivesse um bocadinho mais de calma, ele era piloto para estar lá em cima. A discutir. Ele está a 1,2, está farto de ganhar tempo aqui ao Mac. Vai ser uma pressão enorme para o Mac. O Tito já está a 3 do Filipe. Se realmente o Filipe está com outro andamento. Mas o Pica, pá, Glória, como é que aqui com alguma pressão aqui a sair ali e a marcar também um aviso. Ele já sente o barulho da Suzuki ali atrás e a Ama realmente. A Yamaha tem. O Filipe tirou um segundo ao trepo, sim, mas é. Faltam mais outros 20. Ele estava a 23, faltam mais outros 22, faltam muitas voltas. O Pica a mostrar e vai em plena reta. A Suzuki aqui na aspiração e vai passar por o lado esquerdo. Para a travagem, Mac a tentar. Ai, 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 Mac, já não vai dar, já não vai dar. Ai, Mac, aguenta, Mac, não vai dar aí, mas Mac vai tentar travar mais tarde, mas não dá, não dá. Mas o Pica também sob pressão. E Mac a sair muito bem, também é capaz de se puxar ali mapa 3, não, não vai dar, não vai dar. Já mostraste uma volta do Filipe como pedi na Qualif? Aí ele pediu. O Valente, eu não sei se ele pediu, mas pronto, se calhar pediu. Se ele diz que pediu, é porque pediu. Ora, vamos então seguir. Tanto aqui o Pica a passar, então o Mac e a ascender ao 4º lugar. Embora Mac não está a dar muitas tréguas. E Filipe, vamos então passar aqui para a Câmara TV. E aquela Red Podes passar que Bull. a volta do Filipe vai ser a mais rápida da corrida. Achas? Olha, houve ali uma troca qualquer. O Pica deve ter caído. O Pica deve ter caído porque Mac volta a ocupar o 4º lugar. E atenção, a moto do Filipe não sei se passa na inspeção, porque do que eu estou a ver, carenagem já não tem muito. Deixa-me lá confirmar. Eu acho que o Filipe tem a moto toda arriscada e é do lado direito. Eu não sei se tem aqui algumas carenagens da KTM aqui. Tenho por acaso a moto de Miguel, mas era na Tech 3. É que esta carenagem está um bocado marcada. Pelo que eu estou a ver, está a correr muito bem à volta dele. Ah, o Valentim que resgatou. Miguel Neves, vamos, Pica. Primeira participação. Um grande abraço, Miguel. Obrigado por estares connosco. Comunidade MotoGP e Sports Portugal, aqui na cabine. Rafa, piloto Lobby 1. E Migas, piloto fortíssimo de Lobby 3. Quase a descer para o 4, mas fortíssimo, não é mesmo? E estamos aqui no Lobby 4 com a prova MotoGP Tour Intercontinental. Vamos lá ver se o Maxim Ghostin, o Felipe, vai fazer a volta mais rápida. Vamos Será? lá ver. A KTM está muito marcada realmente. Ele faz aqui um cavalinho. Ele quer dar tudo. É um pontinho extra. Será que o Filipe é à procura do pontinho extra? Vamos lá ver. Acelerar aqui na subida. Vai fazer aqui o S. Este S é tramado. É muito, mas é fixe. Bem feito. Ai não, agora já tinha acabado o S. Está a entrar na reta da meta. De Brno. E não Ah, chega. acho que não fez, acho que não fez. Não, foi, não chega. Quer dizer que a volta do Pica foi muito boa mesmo. Quer dizer que eu volto? Sim. E vamos dar aqui um bocadinho de tempo de antena ao Trepo. O Trepo, piloto. Pá, o Trepo é piloto de Lobby 2 à vontade, sim. Piloto fortíssimo. E a dizer. Eu acho que ele faz lembrar ali o Ronaldo. Que era, aqui estou eu. Por muito. E o Filipe, atenção, o Filipe Coutinho e o Tito ameaçaram muito. E mesmo o Pica. Mas a consistência do Trepo. Pá, foi superior. O Trepo não caiu uma única vez que eu saiba, ou caiu, se caiu foi uma, mas acho que não caiu nenhuma. Não, ele não caiu porque ele nunca teve ameaça.
nunca teve pressão, nunca teve passar Pá, foi ninguém, lá para a frente, teve sim. para a frente e pumba, Eu ficou sei sempre muito na frente. bem. Eu acho que o Filipe teve ali um azar, que foi no arranque, não sei o que é que se passou. Ele não meteu primeiro logo. E os mecânicos que não lhe explicaram como é que funciona o all-shot. E eu acho que porque o Filipe saiu logo para ir para quarto. E depois tem que vir de faca Ah, nos dentes. Tem ideia? Terceiro pois ou é, quarto? ele se calhar não sabia que havia o wall shot. E sim. Oh, Rafa, e o que é que diz? Pá, mas aqui o trepo realmente não dá hipóteses. Vamos passar para os pilotos, fazer aqui a. O trepo vai fechar a penúltima volta e vamos passar para os Vamos lá. pilotos. Vamos lá. O trepo aqui a dominar completamente a corrida e a vir em modo passeio, depois de ter fugido do Mac-Mac. Na fase inicial da corrida. Em segundo lugar, temos aqui o Filipe que, após umas 4 ou 5 quedas, conseguiu recuperar e marcar a sua posição. Talvez vá ser um grande segundo lugar É uma para a sua excelente, estreia. sim, uma excelente estreia. Atenção, um segundo É lugar com verdade. muita pica. Com muita pica, quer dizer, não, pica não perdoou, mas com Aqui, muita gana, sim. possivelmente a terminar o pódio, vamos ter o Vasco, mais conhecido pelo Tito. Não, Vitor, O desculpa. Vítor, peço Sim. desculpa então. O Sr. Vítor, aqui com o nickname do Tito, com a sua Aprilia a cair, Max Team a cair, vamos lá ver Filipe. se ele vai ser apanhado Ai, ai, ai. Não, não vai dar, não pela vai. Aprilia. Mas está muito Tá logo à próximos. frente, tá logo à Deixa lá frente. ver. Não, ainda está um bocadinho longe. Está a 2 segundos. Bom, em quarto lugar temos o Mac Mac com a sua Yama, com uma corrida também consistente, Bastante apesar de boa, sim. uma queda que depois trouxe ele cá para trás. Mas está-se a portar bem, a marcar a sua posição. Quarto lugar também vai ser muito bom. O Pica também com algumas dificuldades, apesar de ter marcado a volta mais rápida, caiu várias vezes e terá algumas dificuldades em ter consistência e talvez a arriscar muito para apanhar os pilotos da Sim, frente. sim, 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 sim. Depois o Paulo, sim. O Sr. Paulo também com algumas dificuldades, Mas talvez não a ficou em pista não último seja hoje, exato. talvez a Vala. pista não seja adequada ao estilo dele. E também temos aqui o Simone, o italiano, com mais dificuldades ainda com o Paulo. O Simone teve. Bravo, Simone! Sempre em Lagara. Não. Com algumas caduto várias vezes, o Simone teve azar. E atenção, queda do trepo na última O volta. trepo caiu e o Pica também. Mas trepo podia cair. Aliás, eu acho que o trepo foi dar um autógrafo, não sei. O Ou trepo foi. Ah, está não, quase a foi aos acabar a sua stewards. corrida. Vamos lá ver se ele agora não gastou combustível. Não, não, nem que Vamos lá fosse ver, embora para vamos lá o 1. ver. O Valente a dizer que rugou mal a placa. Porque acabou por cair o Filipe. O Tito está mais longe, portanto, realmente depois, o grande cavalinho aqui do trepo e um primeiro lugar, e parece que acabou a gasolina e faz, acaba com uma grande égua. Grande corrida do trepo, apesar desta queda no final, ele tinha mais do que tempo para cair e beber uma cerveja. Sim. E um grande segundo lugar também do Max Team Ghosting. Espetacular, apesar das dificuldades, E um grande é um bom cavalinho resultado. do Vítor também a fechar em terceiro. O pódio está feito. O Pica, não Agora sei se temos ainda o vem a Pica. tempo. Vai, vai. Não, ainda vai dar. O Pica vai dar tempo. O Paulo é que já não vai conseguir nem o Simone. Olha, se puderem avisar aí no Discord, já ao Filipe, para ele ativar a partilha do som. Valente, mete aí o. Parabéns pela tua corrida de jockey. Atenção, o Pica. Ai não, parecia que o Pica tinha acabado a gota, mas só que não contou. Não conseguiu acabar. Vai lá. Vai lá. Força aí. Força, Rafa. Então pronto, temos aqui o Trepo com a sua grande corrida a conseguir o primeiro lugar, mais uns pontinhos. Ele também já tinha o campeonato ganho, penso eu. Sim, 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 sim. E aqui a tentar ameaçar o primeiro lugar, mas não conseguiu. Max Team Ghosting, com algumas dificuldades de estreia. Tem que treinar então a sua consistência em corrida para não cair Sim, tanto. uma estreia atribulada. Opa, mas mesmo assim, um É. resultado espetacular. Segundo lugar, prontos. Foi bom. Caiu, recuperou, caiu, Então recuperou. Pronto, ele gosta temos de sofrer um bocadinho. o pódio a terminar com o Sr. Vítor, com a sua Aprilia, também uma corrida espetacular que já era de prever aqui domingas. Um pódiozinho do Sr. Vítor. Quarto lugar para o Mac Mac, aqui o francês da VPB, também espetacular corrida. E podes comunicar agora os Em últimos quinto 5, lugar, então, os e com uma últimos melhor 3. volta, com 1,53, 340, meio segundo mais rápido praticamente do que o trepo,
mas fruto da sua inconsistência e algum azar também, o Pique então em quinto lugar. Eu acho que ele caiu no início também. Depois o Paulo em sexto lugar, com um tempo razoável, 1:55.515, ele fez o terceiro ou quarto melhor tempo. Depois o Simone, com algum azar, mas mantém-se sempre. Bravo, Simone. Grazie por estar con noi. Sempre ali, nunca desiste também. O Simone em sétimo lugar, e sendo que os últimos três não concluíram. Vamos então trazer para a cabine o Trepo, o Filipe e o Vítor. Temos que pedir ao Filipe para confirmar que tenha a voz partilhada. Ó Filipe, Boas. boas. Parabéns aí, Vítor e Filipe. Olha, ao Filipe, ia te pedir em primeiro lugar, olha, grande corrida, salut, legars, ça va bien, grande Mec-Mec, très bien, Mec-Mec, parabéns, Tito, diz o Raposo. Je suis content de finir à quatrième, très bien, Mec-Mec, bravo, Corse, grande corrida, sim, senhora. Ok, e ó Filipe, podes só confirmar que tens a parte, a voz. Nas Ai, definições hoje. aqui da parte Basta da falares que a consola. malta já diz aqui. Ó pessoal lá em Nas definições casa, da consola aqui façam-me da. alguma Não é da coisa. consola, das definições da parte. Definições da parte e partilha de voz ativar. Boas trepas, parabéns, amiga É MCIF. boas. Foi sim, senhor, ao revés. O Obrigada. trepo hoje não deu hipótese. Diz aqui, ao revés. Ó trepo, o revés, pá, eu acho que ele tem um empurrãozinho, meteu-te aí um depósito extra. Mas tu não precisavas, hoje não precisavas, mas já lá vamos. Pessoal, alguém pode confirmar. Que o Filipe, mas opa, quando o Filipe começar a falar, a gente já confirma. Teste, grande Filipe, muito nervoso, Filipe, mas mesmo assim, sim, opa, mas foi espetacular. Tu deste ali, eu se calhar começo então pelo Filipe. Ao primeiro, pá, dar os parabéns a todos. Uma corrida muito animada, sim. Tá? Deixa-me, pá, deixa. Então diz para aí, eu vou. Diz qualquer coisa que eu vou já confirmar. A malta diz que não está a ouvir. Tu tens que ir na parte da consola, nesta parte, nas definições, e depois diz aí nível de microfone, e depois diz aí uma Não está, coisa que Filipe, diz não está. Não. partilha de voz, ativar ou desativar. Tu tens a 4 ou a 5? Então, Então, o trepo diz-te vai. que o trepo tem a 5. O trepo, não tens a ti. Eu tenho. Aqui Rato. na parte, configurações do lobby, né? E depois diz partilhar a sua voz. Sim, dizia algumas definições. Deve ser É essa. isso, é isso. E depois diz partilha de voz, né? Ora, meta Ok, ativa. permitido. Já está. Penso que já Ok. está. E Já está. diz, e faz assim. Sim! Para eu ouvir, peraí. Sim. Já está bom? Tá, certamente que tá. Ah, já está. Agora sim. Ora, portanto, vamos então recapitular uma. Obrigado também para vocês que ainda estão desse lado aí a ouvir as entrevistas. Temos aqui connosco os três primeiros classificados. Pá, mas por nós trazíamos todos. O Mac fez uma grande corrida, o Pica fez o melhor tempo, o Paulo também se mostrou, pá, firme e hirto, assim como o Simone, mas efetivamente aqui a ação teve aqui nos três primeiros, sobretudo aqui no segundo, terceiro e quarto, porque o Trepo hoje mostrou uma consistência que é normal dele. Mas pronto, eu vou começar pelo Filipe então. Filipe, pá, muitos parabéns pela estreia. Tu Obrigado. começaste logo com uma pole position na tua estreia. Ainda tinha falado contigo um bocadinho, tinhas dito que tinhas treinado e realmente estavas muito rápido e tiveste um bocadinho de azar pelas tuas azar, pronto, o azar também se treina neste caso. Foi não saber, foi não Sim, saber. exato. Mas porque tu caíste algumas vezes, conseguiste recuperar e o Vítor ainda teve algum trabalho, o Mec-Mec e o Pica. Mas conta-nos lá como é que foi as sensações, estás aqui connosco e pronto, era impossível alcançar o trepo, não é? Deves ter visto isso, depois o trepo fugiu e acabou. Mas de qualquer maneira, acabar em segundo lugar é sempre muito bom, não? Sim, quero dizer, olha, em primeiro lugar, boa noite para toda a malta que está aí na Twitch. Boa noite para vocês, obrigado por deixarem participar aqui na comunidade e correr. Olha, eu vou-te ser muito sincero, Sim. eu estava muito confiante,
pelo ritmo que trazia dos treinos e não consegui aplicar em nada o que estava a treinar. Aqui em pista é Mesmo, diferente, mesmo, né? Com o comando ali, sim. exatamente, mesmo fazendo a pole position, fiquei bastante, mais de um segundo abaixo daquilo que vinha a fazer regularmente. Entrava facilmente no segundo 51 e pronto, mas mesmo assim deu para a pole position. Eu sabia, porque também assistia quando não corria, assistia e sabia que o Trepo era o piloto mais rápido. É o Alba Batista. E, é, o Alba Batista deste lobby, e eu sabia que principalmente tinha que me preocupar com ele. Arranquei muito mal, depois ali ao tentar na primeira curva, ao tentar ir por dentro, sofri um toque. Pronto, houve um toque, tudo normal. Acabei por cair e tive aquela preocupação de tenho que chegar rápido à frente, e foi o meu maior erro. Acabei por me enervar ainda mais, estava mesmo muito nervoso. Até um ponto a meio da corrida, digamos assim, que eu vi, opá, pronto, não vale a pena estar a forçar mais, Sim. vou só tentar um ritmo em que me seja favorável e Mais seja confortável para seguro de ti, certa sim. forma, exatamente. E pronto, depois no fim, um dos erros que meus colegas me alertaram e eu acabei por cometer na volta final, que foi olhar para os tempos de volta e vi que estava no segundo 53, sabia que conseguia baixar cerca de um segundo, e pronto, quando dei por mim já estava fora da curva, vi o Tito a aproximar-se e pronto, tive sorte de ainda acabar na frente. Aí tremeste um bocadinho. Tremi um bocadinho, tremi um bocadinho, tremi um bocadinho, mas pronto, no final, eu sei que o Trepo não é um piloto por tempos de lobby 4, digamos assim, e fico triste de certa forma porque sei que tinha ritmo para ganhar, não é querer ser convencido, mas sei Claro, que tinha é ritmo sim, é a gente ter para ganhar, consciência da nossa capacidade, claro, claro, mas de claro. certa forma é sempre o segundo lugar e é bom. É uma boa estreia, é uma boa estreia. É, obrigado, e agradecer ao Rafa, que ele literalmente emprestou-me a moto. Não foi a moto do Rafa, porque o Rafa está sempre em pé e eu estava sempre no chão. Mas agradecer ao Rafa, porque, e não só, a todos, ao Moura, ao Joker, ao Bruno, ao Valente, a todos que treinaram comigo, porque de facto ajudaram-me imenso. E é assim, eu esta semana meti mais horas no jogo de MotoGP do que alguma vez tinha metido, E olha e sei que que vou deu efeito, melhorar. sim, deu efeito. É, sei que vou melhorar e tenho a certeza que já na próxima corrida vou Mais de lutar ainda, mais de disputar o lutar primeiro ainda. lugar. Olha, só tens Exatamente. uma coisa, tens consciência que assim, tu és o piloto mais caro da Max Team, porque tu encarnagens, a É, tua já ouvi dizer. carnagem já assim, não tinha ponta para onde se pegue já, digo-te já, é do lado Não, direito. não, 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 não. Opa, estava muito mal, muito mal. Esquece. Ok. Só pensava que figura que eu estou a fazer, digamos assim, mas pronto. Não, correste muito bem e Foi o foste um dos que grandes deu. animadores. Rafa, Ah, obrigado. obrigado, Filipe, e boa entrada e vamos lá embora. Rafa, vamos então perguntar ou ao Vítor ou ao Trepo, qual é que... Pergunta ao É Trepo que eu o falei com o trepo. Vítor. Sim, força É aí. o Ganda trepozinho. Trepo, sim. Desde já os meus parabéns ao meu colega de equipa, ao Max Team, ao Filipe. É uma estreia, faz parte e vais começar a ganhar ritmo de corrida muito rápido, de certeza. Então, Trepo, muitos parabéns pela tua vitória. Nada que não estávamos à espera, porque tu já mostraste que este lobby és o dono dele. Conta-nos aí que sensações tiveste ao ver que ficaste na frente, sozinho, apesar de eu já saber que tu ficaste a gerir a corrida toda, mas conta-nos alguma situação eventual que te tenha passado pela cabeça durante a corrida e que pensamentos tiveste também na qualificação quando viste a ameaça do Filipe, porque acabas por ter mais coisas para nos contar na qualificação do que na própria corrida, que não houve grande coisa a fazer. Exato. Conta lá coisas. Olha, correu-me tudo mal, vamos ver assim. É uma pista que não gosto até. Que eu andei a fazer tempos até com o pessoal aí, estava mais perto dos 51 que dos 53. Estava sempre nos 52 baixos, 51.900 e pronto. Hoje meti pneu médio, tanto com médio, mas com médio não conseguia fazer muito tempo
que costumo fazer. E pronto, entretanto, eu vi as marquei aquele tempo e sabia que o pessoal vinha todo com a faca nos dentes. Sobretudo, vi aí que havia o Pica, um coisa assim, que ele o cada Pica vez também tem muito forte, sim, está melhor. Sim, senhora, está melhor. Tá, sim, senhora, vi que ele tinha bons tempos e falta também o China, que mas estava com bom tempo ele, que sim, vi que sim. Andava aí, também estava aí, e sabia que andava aí dois ou três e eu tinha que pôr fino. Sabia que já exato. Estava aí. Conhecias o Filipe já colocou connosco, ele também anda bem e treinou, mas claro era difícil antecipar, não era? Sim. Exato. E entretanto já sabia que eu tinha que vir preparado, que eu há tempos aqui não sabia que não tinha. É uma pista que não dou com ela, é uma pista que tem-se entrar bem nas curvas, isso não perde-se muito tempo. E entretanto, bom, tentei fazer com a consistência, sei que cá para trás falho muito. E pronto, aproveitei esse momento e eu por fim já comecei a ter também certas dificuldades, tanto que é verdade, mas se não, o resto correu bem, tive sorte que eles falhassem muito no princípio, calhou-me bem. Foi que tu mim. Foste lá para a frente, exato, é tipo, olha, está a acontecer um hecatombo lá atrás, mas eu sigo exatamente. Aqui, exato, desvio-me, embora. E mantive aquele tempo, há de reparar, fui com uns 20 e poucos, mantei-me sempre ali, não quis estar a esforçar também a coisa, e então, se preciso cair duas vezes para me apanhar, e pronto, ao menos... E tu só caíste uma vez no fim, na verdade? Foi. Foi. Ok. E diz-me uma coisa, nessa vez é que sim, nessa vez, mas tu sabias que tinhas tempo. Tu foste falar com o staff fora da pista, não? Não, porque ele mandou-me continuar, senão deu MCF. Rafa. Era. Tu, senão vinha-me atrás. Tu pensavas que foi no último setor? Eu acho que tu pensavas que já era para ir lá para a Flash Interview, já andavas na volta da festa. Yeah. Ainda faltava passar a meta. Ó, Tripo, como é que se mantém assim na mesma o foco quando estamos a fazer uma corrida, pá, e estavas mais forte e já estavas com muita diferença? Os únicos pilotos que podiam dar ali alguma luta estavam com algumas dificuldades de consistência. Como é que tu mantens o foco para estar sempre ali naquele segundo, 53, 54, não sei? Como é que se mantém o foco? Tens de treinar. Treinar. É o que se pode aconselhar às pessoas. Que é para ser automático, para ser mecânico. Exatamente. Não é? Tentar. Reconhecer a pista, a velocidade com que você entra, a cada. Pronto, tem que ser. Uma pessoa não errar aqueles momentos, uma pessoa entra mais um bocadinho mais rápido, vai sair fora, ou se trava mais cedo, pronto, perde tempo, uma pessoa tem que treinar para poder entrar à boa velocidade. Para saber, sim. Olha, eu vou seguir o teu conselho para Filipe. É travar então, sempre nos vou mesmos fazer uma sítios. Surpresa em Filipe. Travar sempre nos mesmos sítios. Exato. Sim, sim. Exato. Olha, muitos parabéns, pá, muitos parabéns mais uma vez. E vamos ver depois das contas, mas à partida o primeiro lugar não te foge. O Filipe pode fazer aqui estrobar aqui as contas, fizer uma boa prova, como estamos certos que vai fazer, pá, mas a disputa vai ser grande. E já agora vamos então aqui ao Vítor, ao Tito SLO, que eu digo Oslo, mas não é, já chamava Oslo desde o 19, talvez. Se Vítor, calhar era. Se calhar era. Ó Vítor, eu não sei se foi o teu primeiro pódio, porque na semana passada ficaste em quarto também, não foi? Não. Foi o primeiro pódio. Foi o primeiro pódio. Olha, não sei se tens aí o champanhe já, mas conta-nos lá as emoções, porque houve tanta. Na qualificação também fizeste uma boa qualificação, ficaste em quarto, a um ponto qualquer coisa, não foi muito mal, se calhar fazias melhor, já nos contas, mas em termos de corrida, houve ali tantas trocas e quedas, qual é que foi a tua maior dificuldade e se ficas satisfeito com este lugar? Então, opa, primeiro boa noite a todos. Fiquei mesmo muito satisfeito porque esta semana não tive muito tempo para treinar esta pista. Pronto, fiz umas voltas e hoje, aqui ao fim da tarde, tentei treinar mais um bocado, mas foi uma semana complicada a nível de trabalho, então não tive muito tempo. E era uma pista que eu não me estava a adaptar muito bem, porque por causa disto que o Trepo estava a dizer, que quando tu entras mal nas curvas já vais perder muito tempo, pronto, e foi, era a minha maior dificuldade. Então, que estratégia é que eu adotei? Tentei fazer ali uma qualificação mais ou menos dentro dos tempos que eu andava a fazer, que era ali 53,5, por aí. E depois bem bom, sim, eu, arranquei mal, mas foi de propósito, porque eu não queria mesmo cair na primeira volta. Pronto, e tentei, a minha estratégia nesta corrida foi não cair, pronto, e só caí uma vez, aliás, caí duas vezes, e foi as duas na primeira volta, pronto, e por isso é que me prejudicou. Porque só ali... uma curiosidade, peço desculpa, alguém sabe quantas vezes eu caí? Acho que foram cinco. Mas foram mais. A quinta foi no final. Acho que foi a quinta foi no final.
Vais ver, a gente publica sempre do Twitch para o YouTube e colocamos, mas vais já ver. Sim. Mas força, Vitor, continua. Mas, força. Não, e caí essas duas vezes, pronto, fiquei ali um bocado chateado também porque... Porque pronto, lá está, a estratégia era mesmo tentar manter-me em pé, porque tu mantens-te aqui em pé, cada queda demoras no mínimo ali 6, 7 segundos, e se o pessoal começa logo a arrancar ao início nunca mais os apanhas, pronto, e foi a estratégia que eu quis, foi mesmo manter-me em pé, não cair, e pá, e pronto, e se eu não tivesse caído aquelas duas vezes tinha conseguido ficar em segundo, foi aquele tempo, mas para a pista que foi e para o lobby que é, porque está aqui malta a andar muito, pronto. Eu não tenho nem de perto nem de longe este andamento, mas tento ser consistente, pronto, e batalhar com isso, e foi bom, olha, gostei, e agradecer também ao pessoal da Best Friends, porque, pá, uma equipa incrível, muito, muito ferreiros, e este setup já é tudo em equipa, pá, e tem sido mesmo uma aventura engraçada, e pronto, e agora vamos para Phillip Island, ver se conseguimos manter o pódio. Eu já estive aqui mais ou menos a fazer as contas, ainda posso lutar pelo terceiro lugar do campeonato. Vamos embora. Portanto, há sonho, olha, quem puxou por ti sempre, pá, até disse. Temos que ter motivação, para ir para a corrida para ganhar pontos, e essa exatamente. Motivação do terceiro lugar é o ideal. Pronto, olha, e também quero Victor, agradecer à TV se acabei, não é? Porque sim. Olha, eu vou-te dizer, tens que ir lá e eu tens que mandar um abraço aqui ao teu amigo. Porque eu estava a dizer que apostei em ti no pódio. Portanto, eu ganhei. Eu vi os comentários foi. Antes da corrida. E ele a dizer, quem é que não aposta no Vitor para o pódio? Todos. Mas ele assim, carrega-te. Pá, e assim, foi muito fixe, foi uma boa corrida. O trepo teve uma consistência, pá, incómoda, porque não cair e andar sempre naquele tempo, o trepo hoje estava forte. Mas pronto, treinem. Mas o Pica também sentiu o Pica muito forte, pronto, lá está, ele só não ficou à minha frente por causa disto da consistência. Das quedas, ele estava a andar muito mais que eu, pronto, e pronto. Mas foi bom. Foi pá, ainda bem que vocês se divertiram, também é para a gente, é para vocês que a gente está aqui, e é por vocês e é convosco. Vocês não estiverem cá, isto não tem piada. E não conseguimos levar isto a cabo. Obrigado também a vocês pela vossa presença. Obrigado ao Filipe pela estreia. Ao meu amigo Rafa. Maltinha. Espetacular. Rafa, manda um abraço lá para casa, Rafa. Para a malta. Epá, eu mando... Tens que ir jantar, não? Eu mando um abraço e faço aí uma publicidade também a um videozinho meu que pus no YouTube. Foi um dia como comissário de pista em Portimão. É, eu adorei, já vi. Está top, também já vi. Eu adorei, viu tudo, adorei. Quem não viu pode pesquisar Phil Coffee Motorrad e é o último vídeo que eu coloquei. Muito fixe, o timeline daquilo, as várias coisas, a malta a falar, acordarem cedíssimo, foscas ao lá, não é para qualquer um. 4:30 da manhã. Sim, e ainda fixe. Por cima o meu irmão acorda mais chapada. Isso aí ele faz bem, isso aí não se perde nada. Olha, bem, pessoal, continuação do meu motor, então obrigado a todos que nos seguiram lá em obrigado, casa. Obrigado igualmente. Obrigado aos pilotos. Obrigado igualmente. Parabéns. Para a semana, Phillip Island e Speedy, o Speedy Fogo, não viu a corrida, podes ver no YouTube, Speedy, amanhã já deve estar e vale a pena rever. Foi bastante emotivo ali no meio. O trepo foi lá para a frente e nunca mais ninguém agarrou, só com uma corda, mas vale a pena. Obrigado então e uma muito boa noite a todos. Um abraço. Boa noite. Um abraço. Ora, já fechei aqui o...